Up in the sky, yeah. There's a land that I heard of. Once and once and once in a la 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 la. But someday over the rainbow, with me, the skies, the skies, the skies are blue. 'Cause they are meant for me and me for you, baby. And the dreams that you dare to dream, that to dream, that to dream. They really do come true. They really do come true. Someday I will wish upon a star, and I wake up where the clouds are far behind me, behind me. Whoa, whoa, whoa. Mais quentes. E para todos os que ainda não puderam ir à praia, a vossa discoteca trouxe a praia até Almeirim. Hoje é noite de festa havaiana no Capote Club. O que é que tu sabes sobre o Havaí? Sou Havaí surf, praia, mais nada. Sobre o Havaí? Nada de especial, sim, para isso. Mas é muito giro, não é? Sim. Olha, e hoje... Nunca lá fui, mas... Hoje sentes-te uma super estrela havaiana? Claro, com estes objetos que o Capote disponibiliza para nós, é sempre. O que é que estás a achar da festa havaiana desta noite? Muito gira. Está como sempre. Está sempre tudo bom. Olha, e o que é que tu sabes sobre o Havaí? Sobre o Havaí? É uma praia, temos ondas muito grandes, está sempre assim um tempo espetacular, eu gostava de lá ir, mas nunca fui. Sei que tem uma cidade que é Honolulu. É só isso. Sabe mais do que... ser ao contrário, devia ser 5 vezes por semana e 2 vezes por semana trabalhava-se, assim é que era bom, mas não, é só uma vez, infelizmente. Sentes-te uma superstar havaiana esta noite? Mais ou menos, olha para o meu vestido, não parece uma sereia? Eu acho que sim. E tens um adereço especial aí ao pescoço, não é? Tenho, sim senhora. E tens aí um adereço à altura, não é? Está a ser fantástico, a adorar. É uma grande casa, as pessoas que aqui trabalham são excelentes e são todas muito simpáticas. Então são grandes noites aqui passadas? São, grandes noites mesmo. Galera! Ela quer dançar, ela quer mexer. No verão está doida, doida pra derreter. Vem dançar, rebolando a noite inteira. O DJ
DJ Alux agitando a quebradeira. Chegou o fim de semana, a gatinha quer dançar. Combina com as amigas para onde vão zoar. Rebolando a noite toda, essa gata me fascina. Ela é minha garota, ela é minha menina. Oh! Ela quer dançar, ela quer mexer. No verão está doida pra remexer. Vem dançar, vem rebolando, embalando a noite inteira. O DJ Alux agitando a quebradeira. O Capote é uma grande família, não é? É, sempre. Isso é, acima de tudo, é uma grande família. E daí ser um prazer trabalhar e poder transpassar isso para os clientes é o melhor que um cliente pode chegar e ter, é ver um bom ambiente no staff.